Bom dia, meninas e meninos. Eu vim trazer para aqui, para o canal, uma receitinha muito gostosa que as crianças adoram. Eu vou fazer aqui duas gelatinas de morango e duas gelatinas de tutti frutti. Vou fazer e vou colocar no frigorífico, porque tem que ficar umas 2 horas e depois vou colocar leite condensado, ok? Então vamos começar por colocar o pozinho da gelatina aqui. São duas carteiras e cada uma tem que colocar 250 de água a ferver. Para elas ficarem mais solidificadas mais depressa, eu não vou colocar água fria. Vou só colocar água quente. E então eu vou medir neste copo que tenho aqui 500, portanto eu sei que é a medida exata para a gelatina. Já tenho aqui a água a ferver. E vamos colocar aqui. Vamos mexer. Para solidificar mais depressa, não vou colocar água fria. Se fosse só para comer assim, para o gosto não ficar muito forte, eu colocaria água fria. Mas para o que eu quero fazer, eu não vou colocar. Deixa assim bem mexido. Reserva-se. E vou fazer agora a de tutti frutti. Podem fazer com o sabor, com os sabores que mais gostarem. Eu queria fazer também com o de uva, mas não na loja. Não tenha, no supermercado, aliás. Vamos colocar mais a medida d'água. Aqui. Muito simples. É uma sobremesa muito simples. Agora mexamos e depois vai ao frigorífico. Quando ficar duro, nós cortamos aos quadradinhos, juntamos leite condensado e vou também colocar um caixote de natas batidas. Pronto. Quando ficar a gelatina pronta, eu venho e mostro. Aqui eu vou colocar dois caixotes de natas, que é para depois eu colocar na gelatina. Bater e vou colocar 2 colheres de sopa de açúcar. Vou bater primeiro, depois eu vou colocar. Já está batidas, como podem ver, ó.
Agora vemos qual a gelatina. Aqui nas natas eu vou colocar o leite condensado. Já tinha colocado as 2 colheres de sopa de açúcar. Não fica enjoativo, fica bom. E agora vou mexer devagar aqui. Vamos mexer assim. Pronto. Já está envolvido. Agora é a gelatina. A gelatina eu já cortei aqui aos pedaços. Sim, a vermelha está um bocadinho da mais molinha que a verde, mas vou colocar mesmo assim. Vou colocar aqui primeiro a vermelha. Verde. Mexer assim, envolver as duas e agora vai o nosso preparado que está aqui. Vou colocar aqui na tigela. Assim, dá mais jeito assim. E vamos envolver tudo. Se ficar um pouco desmanchado, não faz mal. Isso é um gelado de gelatina muito saboroso. Assim que vão ver que fica muito bom. Agora isto vai ao isto não é um mousse, isso é gelado de gelatina. Isso foi que eu pensei em fazer, não foi que eu tivesse visto em lado nenhum, acreditem se quiserem. Isso foi da minha cabeça. Há muita maneira de fazer gelatina com leite condensado. É aqui junto assim e fazer gelado. Agora vai para o frigorífico aí uma hora e depois é só comer. Eu espero que tenham gostado, não deixem de dar aí um gosto, espero que façam. Vou deixar na descrição aqui do vídeo os ingredientes que levei e agora é só colocar no frigorífico e comer daqui a uma hora, como quiserem. Uma sobremesa muito boa, gelado de gelatina com natas.
Muitos beijinhos e até outro vídeo.